Meus amores, vocês viram que horas atrás eu tava com o cabelo todo bagunçado. Eu coloquei o meu produto, Jasmine Hair, que fortalece o cabelo. E olha como o cabelo tá agora, ó. Bonito, liso e bem maleável. Quem quiser comprar esse produtinho, é só clicar aqui, o link tá quase acabando, beleza? Pra vocês não pensarem que é mentira, o Abdias é um usuário. Ele utiliza as gominhas de Jasmine Hair, o cabelo dele tá super resistente. Ô menino, para. Eu esqueci de colar. Vamos começar, bora de Mari, isso, Leuris, isso, ostenta o que não tem, meu amor, vá sem medo, isso, deixa eu molhar um pouquinho, que tá, olha o puto, tá parecendo as coxinhas, olha, fugindo, eita, toma, a vida faz isso, boa, não fuja não, isso, olha, parece um... Isso, pegou a gatinha assanhada. Olha o sutiã dela. Isso, olha, menino. Olha que climão, sentei clima. Deixa que briga depois dos infernos. Olha que loucura, menina. Calma, mulher, só um óleo, vai fritar não. Isso, meu, isso começou bem. Eita, olha. A Mônica já tá no chão, a Mônica já caiu. Bora, gatinha assanhada. Vamos muito peito e pouco rosto. Isso, o Carlinhos tá pulando igual uma perereca doida. Mostra pra que veio, o outro nem levantou ainda. Isso. Eita, vai pro chão, cachorra. Isso. A gestão tá no chão. Bora, Bidia, levanta. Eita, a Bidia está ali. Eita, caiu o cabelo da gata. Volta, ela botando o cabelo. É tudo mais pelo cabelo. Bora, Nicole, levanta. Mostra pra que veio, caceta. Carlinhos tá pulando o cabelo. Travou o brinquedo, olha a peruca. Isso, que ceboseira. Bora, travou o brinquedo! Cuidado com a... A outra nem conseguiu levantar ainda. Eita! Menina gostosa! A outra nem levanta. A vida não deixa. A vida... A vida... Tô me sentindo carente. A vida... Bora, Nicole! Olha o silicone industrial, Nicole! Se acabar o óleo, isso tem meu. Pega daí, viu? Eita, a outra tentou. Acabou tudo. Isso. Desce os quatro.